Então vamos que vamos, bora que bora, mais um vídeo começando. No vídeo de hoje a gente vai dar continuidade à saga dos três giros. Pra quem me acompanha sabe que eu não tenho sorte em roleta, mas a gente tá aqui pra dar continuidade a essa saga que a gente ama e que a gente adora, beleza? Então vamos lá, vamos dar continuidade. Mas antes, mano, muito obrigado pra você que vem se inscrevendo no canal, muito obrigado pra você que vem deixando o like e muito obrigado pra você que vem comentando, mano. Comenta aí que isso me ajuda muito no engajamento do canal. Lembrando que esse canal aqui, ultimamente, ele é focado em lives. Então se você quer colar junto das lives, eu vou colocar uma tabelinha aqui. Ultimamente, graças a Deus aí, o pessoal tá colando bastante nas camuflagens. Sabe que esse é o meu objetivo aqui, né? Nem está aqui, acho que não. Tá não. Enfim, meu objetivo de comprar um celular tá chegando aí. Mais uma vez, mano, nem toda a grana que eu pego das camuflagens aí é pra comprar um celular, né, mano? É, pra quem é mais próximo de mim aí, conversa comigo direto aí no WhatsApp, sabe que tá me ajudando muito aqui em casa, né, mano? Que realmente é puxado, mano. Quer queira, quer não, eu já cheguei a ficar 16 horas, 17 horas jogando direto esse jogo, pegando várias camuflagens, tá ligado? É por isso que eu coloco eu entregue um dia, realmente, mano. Meu prazo de entrega é bem rápido. Mas enfim, mano, se Deus quiser, Deus abençoa nós. A gente vai conseguir um celular, porque eu quero me livrar desse lixo, desse emulador, beleza? Não quero. Quero mais jogar emulador. Quero só usar emulador pra fazer camuflagem. Se Deus quiser, em nome do Senhor Jesus, eu tô fora de emulador. Meu canal cresceu em um jogo mobile, então eu me sinto, né, na obrigação de também jogar no celular junto com vocês, beleza? Então tamo junto, vamos deixar de enrolação, vamos lá. Bora pra saga dos 3G. No caso aqui é a Jingle lendária. Partiu. Então vamos lá, clã, no caso aqui, a gente vai dar aquele confere, que é de praxe, é de padrão. De primeiro aqui, uma KSP-45 dente afiado, se liga. Bonito, mano, curti. O spray, ah, mano, não, mano. Eu sei que, não, velho, vou até ficar calado. O Kalencard, legalzinho o Kalencard. O sensor de pulsação, uma coisa que eu não uso. Vou usar, se Deus quiser, quando eu chegar no celular. Pode ser que eu use pra jogar que aqui se chama o quê? Localizar destruir, né? Geralmente é o Planter Bomb. Mas enfim, vamos lá. O emote, deixa eu ver o emote aqui. O emote tá. Ué? Enfim, tá aí. A katana, sombra de lebre. Legal a katana, top também. A moto, BRzão aí, legal também. O paraquedas, esse formato paraquedas aí é bem diferenciado, legal também. No caso aqui, a nossa skin, a Sparrowhawk, coisa assim, a lebre, que é a skin que eu sempre falei aqui, né, focada pra um coelho. Ficou bonita, muito linda, mas você sabe, né, mano? A gente fica igual cachorro olhando aqueles frangaçando, só se lambendo. Mas enfim, muito linda essa skin, curti demais. E a nossa Jingle Aura. Oráculo Escarlate. Muito linda a Jingle, mano. Inclusive, pra jogar MJ, é muito boa. No BR, não curti muito, não. Mas no MJ, é uma arma boa. Vamos dar um confere aqui. Deixar no máximo aqui. Vou tirar isso aqui. Vamos dar só aquele confere na arma. Olha, mano. Olha que arma linda. O diamantado deve ficar linda, hein? Diamantado deve ficar linda demais. Então, vamos lá. Vamos lá. Sem enrolação. Vamos lá, uns três giros. Ah, mano. Será que eu dou sorte, mano? Será? E não esquece de deixar os comentários aí o que você pegou, beleza? Se você deu os três giros, se você zerou a roleta, também deixa. Mas se você deu os três giros, deixa nos comentários aí o que você pegou. Então vamos lá, partiu. Primeiro giro, velho. Eita, eita. Eu faço isso só pra fazer, mano. Eu sei que eu não tenho sorte pra isso não, mano. Mas vamos lá. Sensor de pulsação no primeiro. Já acabou de ganhar um descontozinho aqui, ó. 30. Vamos lá, mano. Segundo giro. Vamos lá, mano. Será que vem alguma coisa do futuro? Não sei. Provavelmente não. Mas... vamos lá, segundo giro. KSP. KSP é uma arma que eu não costumo muito usar não, mas curti a skin, achei legal. KSP 45 no segundo giro. E agora o nosso... não sei se eu dou... vai ser isso aí mesmo. O nosso terceiro giro, velho. Vamos lá, terceiro e último giro. Paraquedas, top, mano, curti, né? Como eu jogo bastante BR, o paraquedas é top. Então é isso, clã, deixa nos comentários aí que você pegou, lembrando aí, se você zerou a roleta também deixa, beleza? Então tamo junto, não esquece, você é novo aqui no canal, mano, se inscreve aí, me dá aquela força, a gente tá rumo aos 3 mil inscritos, velho, muito obrigado a cada um que vem colando junto, como eu sempre falo, vem deixando like, né, mano, vem comentando, não esquece de comentar, beleza? Lembrando a questão das lives, eu tô um pouco, né, mano, eu fazia todos os dias lives, mas graças a Deus aí eu tô com bastante camuflagem pra fazer, o pessoal colou junto aí nessa minha caminhada pra ir pra o mobile e deixar esse lixo desse emulador, que é esse emulador, como eu falo, e faz questão de falar,
é um lixo e eu quero me mudar, né? Literalmente migrar para o aparelho celular, né, mano? Então tamo junto, muito obrigado para quem vem me dando um apoio e muito obrigado para você que vem se inscrevendo. Mais uma vez, muito obrigado a você que é membro do canal. Um membro apenas por R$1,99, ou aí fica a sua escolha, mas a partir de R$1,99 você me ajuda muito, né, mano? Lembrando que o YouTube olha pro o membro e fala, eu gosto, só quem sabe dessa piada é quem acompanha as lives. Mas enfim, tamo junto, se inscreve aí no membro caso você queira, lá ele, mas tamo junto, Deus abençoe vocês, vamos que vamos, bora que bora, let's bora.